Desatem os lábios e falem de Cristo. Proclame a esperança que Cristo vos deu. O amor tão profundo que veio salvar-vos. Foi Deus quem vos deu e jamais terá fim. Que Jesus é a solução. Diz pra teu irmão: Jesus te ama. Ele é a luz, a vida e o perdão. O Evangelho está se expandindo. Que vem sendo o Filho de Deus. Ninguém vai dizer que nunca falaram que Cristo é o caminho e a solução. Olhe com amor a todo perdido. Jesus é a solução. Diz pra teu irmão: Jesus te ama. Ele é a luz, a vida e o perdão. Thank you.